amigo da Masterfield, dessa vez eu trouxe pra você essas facas aqui, ó, do ramo de festas e personalizados. Olha aí que bacana aí, ó. Caixa sextavada aqui, essa caixa pra bombom, bem casado, com escalope ali. Olha essas caixas aqui, ó. Olha que lindo. A maletinha, caixa fone, caixa sushi, entre outras. A gente faz diversos modelos aí, é só você enviar uma foto e as medidas. Aqui a gente tá no processo de corte a laser, né? E eu vou mostrar o processo de dobra. Todas com registro para A4, tá? A gente vai colocar as borrachinhas para centralizar a sua impressão. Agora a gente vai mostrar o processo de dobra, né? Você vê como o processo é rápido, limpo, seguro. Todas as peças saindo idênticas. Olha aí que legal. Enquanto uma das máquinas está fazendo ali o corte, a laser, a outra máquina aqui, ó, já está dobrando o material. Está o arquivo, né, dela. E aqui está a máquina trabalhando aqui, ó. Deixa aquele like, aquela curtida. Segue a gente no nosso canal do YouTube, página do Facebook e Instagram, que a gente sempre está postando novidades aí todos os dias.